Saludos. Salute. Vamos lá, posição. Pode se posicionar lá, Rodrigo. Nós então vamos fazer uma escuta nessa capela. Já estamos com o rádio já em mãos. O Rodrigo está com o Dunga 7. Vamos ver o que, que vai acontecer. Lugar diferente, lugar inusitado. Tem cacos de vidro aqui, Rodrigo, tem que cuidar onde a gente senta. Vou sentar aqui no cantinho. Senta mais aqui pertinho, Rodrigo, por causa dos cacos de vidro. Só um pouquinho, pessoal, que eu tenho que me organizar aqui um pouco. Os cães familiares aqui estão se aproximando, gostaram da gente aqui, né? Os cachorrinhos. Beleza? Tudo bom? Então, beleza? É, dá licença aí um pouquinho, galera. Vamos lá. Rodrigo, faça sua busca aí, vamos ver. Os mosquitos estão incomodando aqui, galera. Tá complicado. Tá bom, né? O desempenho do Dunga, tá bom? É isso aí. Deu pra ter uma noção. É isso aí. O que, que você achou, Rodrigo? O local aqui é, dá pra dizer que é bom. Claro que o horário agora já tá. Que horas são, Rodrigo? 5:11. 17:11. Já vai começando um leve declínio na propagação. 20:11 UTC. Isso aí então, essa foi a escuta, né? Uma pequena escuta hoje, mas com o Dunga, já o horário já não é o melhor, né? Nós já estamos aí, digamos que nos instantes limite, finais, né? No limite final aí do horário bom de propagação, já tá saindo fora o horário, na verdade, mas deu para testar. Valeu também aqui o conhecimento dessa pequena capela, né? É um lugar muito interessante. Pois é. Aqui no meio do nada. Yes. Tá bom, galera. Valeu. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de hoje. Okay. Aquele abraço. Salute. 73. Sim. Tchau.